Okay, my microphone again. Hey guys, how's it going? I'm back after, I don't know, after after 5 or 4 days. Today I will play this game. It is my first time to play, to be honest. And it is available for free with EA Access or Origin Access, I guess, on PC. Okay. It is a indie game. Okay, EA published this game. Yeah, probably is a great game. Like, I watched the gameplay on YouTube before I play and stream this game, of course, but I never play. That's it, my guys. I hope everybody enjoy, and if you prefer, type in the chat in English, Portuguese, Spanish, and French, feel free, okay? Now I explain to everyone in Portuguese. E aí, pessoal, tô de volta. Vou jogar um pouco desse jogo, Sea of Solitude. Seria o Oceano de Solitude. Não tem uma tradução muito precisa pra isso. E esse jogo tá gratuito no Game Pass, desculpa, no EA Access ou no Origin Access, eu acho também tá disponível. É um jogo indie, publicado pela EA, não é desenvolvido por ela. E sim, eu leio os termos de uso do jogo, eu sou bem chato em relação a isso. And yes, I read terms of use before that I play this game. Yeah, I'm a weird, I know. E é, espero que todo mundo goste, né? Você pode ver aqui, ó. Sea of Solitude, it is a personal project about loneliness inspired by my own experience and other life stories. Kay's journey is about what it means to be human, to life of life ups and downs. Basicamente, isso aqui,
traduzido literalmente, é um projeto pessoal sobre vivências inspiradas nas próprias experiências do desenvolvedor ali, e histórias que ele criou e tem em relação, tipo, sobre o significado da humanidade, de como que as pessoas vivem quando elas estão bem ou quando elas estão tristes. Seria mais ou menos isso em português. Fiquem tranquilos que eu traduzo para vocês na medida do possível aqui, tá? E aí, Awesome HDGamer chat. 10, Let's como sit é que você together. está? Desculpa a demora. What I got. Mas só travar meu controle aqui. Travar meu I'm controle que eu completely torn digo apart. a case aqui que eu esqueci. Calma aí, só um instante, gente. Wait a minute, guys. Olha eu fazendo Melvins, né? Oh, Deus. Just a sec. Gente, não foi. Olha, isso aqui é muito mal feito. Só para contextualizar o que eu tô fazendo, eu tô colocando a case do. Que eu coloquei a bateria. Pronto. O kit jogar e carregar e. Enfim. Eu apertei o botão errado aqui. Como é que você está, HD Gamer 10? Grupo Here I am, Osage? Opa! Bem-vindo de volta. feeling lonely again. What is wrong with me? I'm so tired of it. So damn tired. There must be a way out of here. I want to change it. Change me! It's so dark. A light. Maybe I'm not alone after all. They might need help. I should get closer. Lembrando que esse jogo, eu não sabia nem que ele existia, tá? Eu só descobri por conta do EA Access. And just remember, I never hear about this game before, and I know this game because I have a EA Access subscription, and I think, oh, it is a developer by EA? No, exactly. It is a published by EA, and it is a indie game. Okay, like this remember me on other games, example Limbo, Kay! and anyway. Are you all right? Kay! You're here again. How do you know who I am? What a silly question. Here, I have a present for you. Be safe. Como é que você tá? Eu tava com saudade. Eu também. O grupo Nothing só to say. sabia. Cara, olha, eu vou te falar uma coisa. Eu I don't ultimamente tenho ficado remember. tão corrido que infelizmente minha agenda That's mudou toda. better. Sério, eu fazia Are you live ready, ao Kay? longo da semana, né? E agora eu só faço live final de semana, né? Sábado e domingo. E por sinal, sábado e domingo é onde eu produzo tudo, né? Em que sentido? Sábado, hoje no caso, mais tarde um pouquinho, em 2 horas. Em Wow. uma, eu gravo 2 episódios de How did podcast, na she? outra, 1 hora, eu escrevo artigos pro blog, que aí já fica agendado. Então, quarta e sexta entra podcast, I must terça e be quinta artigo no imagining it. blog, e amanhã é I livecast, que é am tipo um podcast ao here vivo, que again, entra segunda. boss. Então, final What? de semana eu faço tudo, entendeu? What do Pra you semana mean? inteira. Not telling you. Beleza? Você ouviu falar sobre esse This jogo antes? flare belongs Ou with não? you. Eu vi um vídeo, Now assim, you tipo, can use mostrando o it too. gameplay do jogo, Go on. porque Shoot it. não ia abrir um jogo ruim e fazer live dele, né? Mas Shoot parece it. Veneza, não sei. É muito estranho. Conquista desbloqueada, fogo. Who's waiting for us? This girl is so strange. Eu também nunca tinha falado dele não. Back to black, So back to black, beautiful. volte para o preto, It para o reminds me of escuro. Venice. Não tem muito sentido esse português. Eu me amarro em jogos indies, porque
porque geralmente jogos indies tem alguma mensagem para passar, eu acho bem, bem da hora. Só que tem jogos indies e jogos indies, eu tenho que ir mais devagar. Eu achei esse interessante, né? Pelo que eu vi, tem um monstro e tal, enfim. Talvez seja uma, meio que uma, como é que se diz? Parafrase pra dizer, ah não, você tem que controlar o monstro que tem dentro de você, sei lá. Alguma coisa nesse sentido, eu acredito que seja isso, né? Tô chutando aqui, né? No meu achismo aqui. E como tem sido a sua semana? Senhor HD Gamer 10, Aka Gloop. Tá, eu acho que eu tenho que destruir alguma coisa aqui. Tá, deixa eu ver. Traz Fortnite. Eu devo jogar Fortnite. Ai, meu Deus. Ainda hoje, pra ser sincero. Fortnite tem, como é que se diz? Feito bastante sucesso aqui no canal. Não sei se você chegou a ver recentemente um compilado que eu fiz, Melhores Momentos de Fortnite. Cara, o pessoal adorou. Calma, tô tudo escuro agora. Eu tô meio maluco agora. Minha semana foi de férias. Vixe, eu trabalhei todos os dias, carnaval e tal. Porque como a minha empresa tem um foco internacional, tipo, pra mim, meio que indifere. Lá nos Estados Unidos, sabia que tinha um monstro. Lá fora não é feriado, então eu trabalhei normalmente. Tá, pelo visto eu preciso dar a volta, né? She knows my name. Vai logo. Ai, meu Deus. Did you Vou ver lá. Você do vai gostar. something to the girl? Eu She's levei as um susto daqui agora. big as you are, so I ate her Ela é alive. falsa. Ah, meu Deus, vambora. Já deu. Eu vi o início, já me caguei de. Não, tem muita coisa aí que você não tem noção. Você não tem ideia. Eu e a minha amiga americana, a Ife, e o Queijo, um amigo meu brasileiro. Eu tentando explicar palavras em português, e ao mesmo tempo. Nossa, foi muito engraçado. Foi um, socorro. Inglesa. Não, não, americana, americana. É porque inglesa pode ser It's all gone sobre a again. Inglaterra. That monster said such terrible things. What the Queijo, hell? sim! Why? This Queijo! has got to be a Eu nunca dream, pensei que right? teria tantas formas de dizer queijo, né? Tem queijo. Queijo! E tipo, ó. Oh. Queijo, que é tipo meio que uma ironia, sabe? What are those things? O que é isso? Ai, meu Deus. There's something trapped in there. It shines like the girl. Could she still be alive? Ah, eu tô ficando um pouco preocupado com esse jogo. Mas. Tá, eu tenho que pular aqui? Como é que pula? Só escutar a palavra queijo, eu vou dar de comer. Queijo é minha comida preferida. Não, e ela não sabia que queijo significava cheese em inglês. Eu tô sendo acertado com esse negócio preto. Old RT. Tá. Clear corruption. Olha, vou ser bem sincero, não faço ideia do que eu tô fazendo aqui. Será que eu tenho que pegar aquele negócio aí? Mata essa bagaça preta! Eu tô tentando! Eu como até pão puro. Ah, é, pão puro também até vai. Gente, eu tô apertando. Eu juro vocês, eu tô apertando. Esse barulho tá me incomodando, mas tudo bem. Eu tô ficando um pouco confuso, calma. Será que eu tenho que usar fogo? Era pra usar fogo. Não. Não era. Ou era? Gente, eu não sei o que eu tô fazendo. Eu tô. Eu joguei fogo. Pelo visto não resolveu. Sacanagem. Calma. Oh, one sec. Oh my gosh. Once again, guys, if you prefer typing a chat in English, okay, don't worry about that because all the time I translate to. Oh, I translate. I switch the language, okay?
É, não resolveu não. É estranho, na verdade, porque ele tá pedindo pra. Ah, tá, consegui. Nossa, que bizarro. Eu tô muito confuso. Conectado. Conectado do quê, meu Deus? Resolveu, jogou fogo. Baixei. Oh, baixou Cities Skylines. Nice. Eu tenho que voltar a jogar Cities Skylines. A última vez que joguei foi em janeiro. Lembrando que amanhã já é março, né? Eu tô apertando o botão Xbox. Ah, vou ter que jogar lá no capiroto. Tá. Isso vai dar ruim. A chance disso dar certo, zero. Do anything you never do. Tá, e eu continuo fazendo. Tá lá. Tô abduzindo a bagaça preta. Eu não faço ideia que eu fiz aqui, na verdade. E aí, ogrinho, vulgo Gabriel, como é que você tá, meu querido? Janeiro teve 200 dias. Maior moderador de todos os tempos. Você viu que o queijo ficou famoso, ogrinho? Minha amiga aí, filha, ó. E agora, meu Deus? Será que eu tenho que descer? Você agora não consegui ficar na live, só vem dar oi mesmo. Sem problema, sem problema. Queijo! Acho que eu tenho que pegar o barco, é isso? Tá, não é isso. Acho que tem que entrar naquela porta ali. Tá, então eu tenho que entrar no barco. Gente, eu não tô. Nossa senhora, socorro, calma. Vou terminar de assistir o Best Moment, sem problema. Olha eu tacando fogo no capiroto, hein? Eu tô muito confuso, tá? Não é pra fazer isso. I'm so confused. Let me see. How to destroy or how to defend the enemy? I have no idea where's the name to correctly. I'm sorry. Só fazer um ajuste aqui na live que a gente só entende. Eu não entendi nada, pra ser sincero, tipo. Será que tem alguma coisa pra cá? Eu taco o fogo, mas o fogo sozinho já vai pra outro lugar. Tá vendo? Deixa eu tacar aqui, o que acontece? Nada. Só minha tristeza mesmo. Tá, não é pra pular aqui. Na verdade, nem consigo mais pular aqui. Tá, agora tá acertando tudo em mim. Seja lá o que seja isso. Tudo culpa do queijo. Ele fez. Exato. Aí ela ficou tipo. Queijo! Que você fez, queijo? Foi muito engraçado. Não, eu levei um susto, eu não parava de rir. Chegou um momento que eu não sabia o que dizer em português e nem em inglês. Eu simplesmente só ficava rindo, entendeu? Porque eu não conseguia processar aquilo. É do jump pad da tua frente, ele fez tu morrer. O quê? Ah, sim. É. Eu acho que eu tenho que abrir aquele portão. Tá, vamos descer a escada. Calma, acho que eu tenho que descer essa escada. Na verdade, não faço ideia, né? Só. Tem que abrir essa porta? Era pra abrir a porta. Só falava em chinês. Não, chinês não. Ih, olha só. Acho que vai dar ruim. Outra coisa, viajei pra Suíça e pensei. Nice.
She seems dangerous. I'll look somewhere else. Eu não acho que vai ser uma boa ideia o capiroto ali, né? Mas tudo bem. O que, que é isso aqui? Coletar garrafa. Collect butter. Eu não sei porquê, mas a chance disso dar certo é muito baixa. Espera, já volto, sem problemas. Hello? Are you out there? Isso tá parecendo aquela vila do Chaves, sabe? Cadê o seu barriga, seu madruga? Where am I? This city looks so real. Eu acho que eu quase fui para as cucuia aqui agora, né? Seja lá como traduz isso em inglês, mas enfim, o monstro ele meio que me deu um cotoco ali, né? Tudo bom? Tá focando, meninos, meninos, acho que não tá focando. Tá, o problema é o seguinte. Eu não sei para onde eu tenho que ir, não tem nenhum mapa, não tem nada. A única coisa que tem é focar no monstro, né? Então, na prática, a única coisa que acontece aqui comigo aqui agora é só o meu rosto, tipo, com aquela cara de interrogação, sabe? Eu devo ter que ir para pro outro lado. O problema é que se eu pular aqui, o monstro ele vai voltar, né? Nós vamos fazer isso? Nós vamos fazer isso. É uma boa ideia? Provavelmente não. Ó, tá vendo? Eu falei que o monstro ia dar um cotoco ali em mim. Bonjour, voyage, sou o François, eu tenho a interpretação de François. Nice! Oh, your French is pretty good, to be honest. Você é fluente em francês também? Francês é um idioma que eu preciso praticar mais a pronúncia, a parte escrita eu sou bem mais evoluído nesse aspecto. Na verdade, nem evoluído o termo, desenvolvido. Sou mais evoluído. Ficou estranho, mas enfim. Ultimamente eu tenho usado muito mais inglês. Inglês do que português. Francês é bem fácil. Sim, eu tenho um amigo que estudou comigo no ensino médio, o Gabriel. Não mora mais no Brasil, ele tá hoje na Espanha. É, ele é francês mesmo, tá? Não é brasileiro. E pra aprender português ele teve que aprender latim antes, sabe? E ele falava que português é muito próximo do francês. Lógico, pra ele, porque ele teve a base antes de latim, né? Então, pra ele foi, aspas, um pouco mais ok. Mas eu entendo seu ponto. Só não entendo esse jogo. Eu acho que esse fogo é pra mostrar pra onde eu tenho que ir. Será que é isso? Eu tenho quase certeza que é isso. I was looking for a girl and instead I found a boy. Cadê o monstro? Se eu pular ali, eu vou ter que ir pra onde, meu Deus? Acho que não tem que pular ali, acho que tem que ir pro cantinho aqui, vamos ver. O problema é essa maré subindo e descendo, subindo e descendo. Francês é bem fácil. Sim, na verdade, qualquer idioma que você tiver, o maior erro das pessoas é o seguinte. A galera, ela quer aprender um idioma, mas ela não... Como é que fala? Não quer ter contato com o idioma. Aí é complexo, né? Como é que você vai... aprender um idioma se você não tiver contato com ele, né? Isso seja qualquer idioma, igual inglês mesmo, entendeu? Se a gente parar pra pensar, o inglês é um idioma ok. O nosso idioma que é complicado, né? Você tem, por exemplo, você, te, ti, te, tu, lhe, lho, enfim. Antigamente você usava até o vossa mercê e tal. E inglês é só you, né? O informal de you é you. Então, tipo, né? A gente não tá entendendo nada disso. Quer dizer, eu entendi o jogo, mas... Quer dizer, pelo menos o contexto inicial do jogo. O monstro tá ali. Tá. Pra onde eu tenho que ir?
Pelo visto, tem que coletar 39 garrafas. Find por François Vecmé Ami. De François Bocou, Miss Pessoa. Nice. Ça va bien, AD Gamer. Eu tenho que ter 105 segundos para mudar de idioma. I need to 5 seconds to change the language all the time because sometimes I switch the I mix the language. Eu tava controlando um pássaro. Eu não sei o que aconteceu ali agora, mas tudo bem. Vou falar ali. Ih, alemão, eu não entendo. Quer dizer, eu entendo a palavra, algumas palavras em alemão, mas eu não consigo pronunciar corretamente. It's been Juan. Oh, hey Juan, do you speak German? Nein, nein, nein. I'm sorry, guys. I can't speak German. I try, but anyway, it's I just run from. Wait. tá, eu vou tentar interpretar, ok? Deve ser algo como tipo. Você está falando uma coisa de suíço? De francês. Tá falando francês em alemão. Tudo bem, bugou minha mente, mas tudo bem. Tá falando alguma coisa aqui, se tem alguma coisa, tipo, acho que tem italiano aí também, né? Italian. Ah, e alemão. Você tá falando que, calma aí, it's been provavelmente uma coisa que você viajou para os três, você falou. Calma, eu fiquei meio confuso. Você falou que você viajou para os três e usou os três idiomas, é isso? Fiquei confuso agora. Vixe, russo. Ah, não. Russo é. Russian language is pretty hard to me, to be honest. Não faço ideia de onde eu tenho que ir. Será que tem que pular pra cá? Ou será que aqui foi de onde eu vim? Aí a gente chora. Eu acho que foi, de onde eu vim. Eu viajei pra Suíça, elas falam. Elas dizem alemão e italiano. É, foi mais ou menos. Não isso, né? Mas mais ou menos o que eu entendi vocês escrevendo ali, em alemão. Só não conseguiria responder em alemão, obviamente. Eu falei que sei falar três línguas. Oh, agora eu entendi. Na verdade eu sabia, eu tava querendo ver se você tava atento, entendeu? Tipo, deixa eu falar antes. Brincadeira. Tá, o monstro tá ali, mas. Falei em chinês. Mandarin. Mandarim tradicional ou. Simplificado? Tá, espantei mais um pássaro, mas. Ou um corvo, enfim. Eu vou ser sincero, eu tô um pouco confuso com esse jogo, tá? Assim, um pouquinho confuso. Eu fico muito perplexo quando um jogo você não tem meio que tipo um objective, sabe? Tipo, ah não, faça isso, vá a tal ponto. Não. Não tem nada, é tipo assim, descubra. Tem que espantar 32 pássaros. E tem que pegar água. Aliás, nem água, é. O nome daquilo? Garrafa. Agora eu vou ter que sair. Beleza, sem problemas. Falou! E obrigado por aparecer.
I know what to do. It's beautiful. Where did all this water come from? And what happened to the people? Hello? That's the first monster I met here. There must be another light nearby. Maybe I can make her leave. Shoo! One moment, guys. I create a new layer on my stream. Wait a minute. Yeah, new layer. That's right. Some stinky. Tá, não achei o layer aqui, não achei a camada. Depois eu adiciono isso. Seria na verdade tipo uma tela de. Na verdade, uma tela dentro de outra tela, de Be Right Back, sem ter que sair da tela atual. Mas enfim, depois eu faço isso. Só um instante, gente, que eu já volto. Então vou acionar a tela Be Right Back e preencher toda, enfim. Já volto.
I'm back. Tô de volta, gente. Shoo! Found it. About. I do lots of things. You only think about yourself. You're a fraud. That's not true. I try to help people. Stop saying I don't. Doesn't know me at all. My boat!
Hey dude, how's it going? Honestly, I'm so confused about this game. How my bot answer you? Probably I need to open the door, but how? Oh no. That's weird. We have other option. I don't know. Jesus Christ. Oh, wait a minute. I have no idea.
Bem-vindo de volta. Tô mais confuso do que segue tiroteio. Já morri várias vezes aqui. O jogo é interessante, só é confuso. Depois eu descobri que esse fogo aqui, ele meio que me mostra onde eu tenho que ir. Once again, guys, if you prefer type the chat in English, because out of time I switched the language, okay? Oh, God. Tipo, eu não tenho como chegar ali do outro lado, sabe? Eu tenho que arrumar alguma forma. Como? Não sei. Tem um capiroto que fica dando volta ali toda hora. E se eu pulo na água, ele já me vê e, enfim, começa a me seguir e eu provavelmente vou pra cova, né? Ah, deixa eu ver aqui. Tipo, a proposta do jogo em si é bem, bem legal, só é confuso. Tipo, eu tenho que ir pra lá, ó. Onde tá o barco. O problema é que eu não posso pular aqui, porque não tem como chegar lá assim. E se eu ir naquele ponto ali nadando, o capiroto vem antes. E tipo, eu já tentei pular naquele telhado, no outro telhado ali, só que não deu também. Deus meu, o que dava pra pular é nesse ponto aqui, ó. Ó, tipo isso. Daqui a pouco o capiroto vem. Falei. Como aqui não tem água, ele não vai me ver aqui. O problema é que aqui, ó, em diante, ó, ele começa a dar voltas. É muito esquisito. Olha lá, tá vendo? Então, meio que eu fico sem ter o que fazer. Tá, então, deixa eu ver. Tipo, pra cá eu não posso ir porque senão o capiroto vem junto. Não é possível, tem que ter alguma coisa que eu consiga subir aqui, não é possível. Não tem. Eu preciso ficar aqui pra não ir ficar na água. Será que eu tenho que pular aqui, esperar ele vir nesse outro canto aqui? Ah lá, ele tá lá no outro canto. Ah, sei lá, tô indo. Vambora, nada, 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 nada. Ah, meu Deus, isso vai dar muito ruim. Ah, deu certo. Acho que era só fazer isso. Por que que eu levei 10 anos pra fazer isso? Eu não sei. Eu não sei. A proposta do jogo é bem legal. Podia ser um pouco mais intuitivo, não é mesmo? Ou eu tô apelando mesmo, não sei. E aí, Juan 2? Juan 2 é a Laila, tá, gente? Sobe lá em cima onde dá pra pular na direção do barco, tem uma corda indo pra casa do lado. E eu fiz uma gambiarra, eu meio que chamei o capiroto pro outro lado e meio que deu uma despistada. Você já viu esse jogo, Juan 2? Eu nem sabia que foi publicado pela EA. Eu vi esses dias e falei, ah, emoções misturadas. Não. Mas vi a corda. Que corda? Eu não vi corda nenhuma. Esse é um jogo indie bem, bem, bem da hora. Eu diria que é exótico, sabe? Diferente. E como é que você tá, Juan 2? Se divertindo bastante Fortnite. Você viu lá o compilado que eu fiz do queijo? A Ify, ela toda hora, queijo! Cara, o queijo encontrou um bug no Fortnite. A gente foi parar debaixo do mapa, cara. Que já figura. Não, aí eu fiz uma edição, eu tornei o um negócio mais engraçado que normalmente já era. Só sei que foi aquele momento que eu não sabia o que responder nem em inglês nem em português, sabe? Eu ficava tipo só rindo. Eu não tinha o que falar. Então meio que era o que eu podia fazer naquele momento.
Nem tô jogando muito sério. Você gostou do segundo episódio do segundo. Segunda. Calma, segunda temporada do segundo capítulo? Sim, eu vi. Ó, o capiroto ali de novo. Eu acho que tem que pular pra lá, mas deixa eu só ver se tem uma coisa pra cá. Nada, só minha tristeza mesmo. Então bora. Não. Ai, meu Deus. Isso foi perto demais. Foi perto demais. O problema são essas ondas aí. Tá ganhando muito pouco XP por partida. Prefiro esperar chegar mais missão. É, por enquanto. E sei lá, você gostou daqueles negócios de bot, do lado do submundo e tal? Você gostou realmente daquilo? Acabou que a gente nem conversou sobre isso. Queria perguntar o que você achou assim no geral da segunda temporada. Eu achei legal. Bot. É aquele bot que você tem que mudar roupa em casa. Eu esqueci o nome daquilo. Bot que eu digo de robô, tá? Não bot de bar. Deixa bem claro. Bot? Submundo? Telefone? É, o telefone em inglês lá. Deixa eu sincronizar o time que o capiroto tá ali. Então, gente. Esse jogo me lembra muito. Ai, me esqueci o nome. Não é Limbo, não. Não me lembro agora o que era. Acho que era o Unravel. Sei lá. Tinha um negócio desse também que você tinha que acionar tipo um fogo ali pra saber onde a gente tem que ir. Eu vou jogar Fortnite daqui a pouco, se quiser entrar na partida. Ó, tem que esperar o capiroto. Não tem como subir nada aqui, né? Então, tipo, vou ter que ir lá mesmo, não é mesmo? Acho medonho o olho dela, olha isso. Dá medo. Se eu encontro uma pessoa assim com um olho vermelho assim, eu fico, gente. Meu nome não é Juan. Eu nem existo. Sou Matrix. Sou um robô. Sou Optimus Prime, não sou nem pessoa, então, tipo. Vou sair daqui a pouco. Nice, sem problemas. É, eu vou sair daqui a pouco também com o meu namorado. Ai, vai dar ruim, vai dar ruim. Ai, meu pai sagrado. Tá, sobrevivi. Ah, o joguinho é bem legal, sabia? Tá gratuito no EA Access. E no Origin Access também. Ah, agora o capiroto voa. Era tudo que eu queria. Familiar. Maybe it will help me get out of here. Wherever here is. Como que bizarro agora. Agora tem inimigo que voa também. Mas que coisa boa, né? Não, não basta só o tubarão esquisito ali, o capiroto esquisito ali. Eu vou sair com o amigo, mas acho que ele tá a fim de mim. Não. Tô dizendo, quem te viu, quem te vê. Pra onde? Socorro, tem que. Minha Nossa Senhora. Calma. Cai fora, o capiroto vai vir. Não posso ficar na água há muito tempo que o capiroto vem. O que eu faço? Olha, só vai. Minha câmera tá girando sozinha. Por que que minha câmera tá girando sozinha? Fiquei com medo agora. Tá, open the door. Só vai, amigo. Por que que eu me joguei? Tá, agora eu tô confuso. Era isso mesmo? Ah, tá zoando que eu tenho que dar. Não, calma. Calma aí, pula, pula.
Eu ainda não entendi a referência desse jogo. Quando você pula, o negócio fica preto, é como se fosse o submundo, Stranger Things da vida real, sei lá. Você entendeu alguma coisa desse jogo? E será que o capiroto. Eu vou pular aqui, ó. Vamos lá. Será que o capiroto vem aqui? É, ele não entra aqui. Quer dizer, eu não sei. Só sei que ele tá batendo ali. O jogo dá medo em alguns momentos. É como se o barco te lembrasse da casa, enquanto fora dele te lembra coisas ruins que podem te matar. É, faz sentido. Não parei pra pensar nesse ponto. E achei um negócio de água. E é bizarro que o jogo pede pra você pegar pombo, não é nem pombo, um negócio esquisito lá e garrafa de água. Não sei por que disso. Open the door, que dó. Ah, claro que eu vou abrir essa porta, com certeza. Eu abro essa porta, o monstro vem em cima de mim. Claro, claro que eu não vou fazer isso. Será que tem uma coisa pra cá? Ou será que é isso mesmo que eu tenho que fazer? Honestamente, não faço ideia. Eu acho que vou ter que realmente abrir a porta. Pô, mas isso é muito sacanagem, gente. Ai, meu Deus. Tá, eu abri a porcaria da porta. Agora o capiroto vai vir, não é isso? Gente, esse jogo é muito esquisito. Pra que eu vou ter que abrir a porta, gente? Agora tava fechado. Tá, e agora? Tá. Só não entendi por que que eu tive que abrir a porta. Deixa eles. Sei lá. Isso é bem certo. Olha, o jogo é estranho. Geralmente jogos indies assim são estranhos, né? O que que eu tô falando? Tá, eu tenho que entrar ali, não é isso? Talvez eu tivesse ter aberto a porta, mas não com o capiroto, né? Mas tudo bem. Foi um tempão. Ah. É pra vir pra cá? Ai, meu Deus do céu. Agora vamos invocar o capiroto aqui. Gente, pra que invocar o capiroto? Não, não. Conquista desbloqueada. Moves. Tá bom. Socorro. O que você achou do jogo, Juan? Esse jogo não deu tanta. Não se tornou tão conhecido assim. Ai meu Deus, o que é isso? Olha, eu quero a minha mãe. Do you remember this place? Mãe. It was our favorite cafe. It's in years. Do you think they'll eu give tô um you pouco free cash assustado. the first time you came? Talvez, talvez. Bonitinho. Technically, the first time you were here was 9 months before you were born. Socorro. Oh, sometimes I forget you're only 12. Come on. Lembrando que ele não é da EA, ele é publicado pela EA. What is it? Is everything all right again with you and Papa? Yeah. Yeah, of course. Então tá sentindo, né? O Oceano, ele meio que. But it was never really not Olha que poético, o Oceano, ele se abriu pra mim pra eu ver as profundezas. You know, your little brother isso ficou muito errado, mas tudo bem. And then everything will be even better. Vou dar uma agarrada ali. I can't wait to be a big sister. What will we call him? How about Sunny? I love it. Olha esse olhar, Juan 2. Calma, deixa eu ver se consigo chegar perto aqui. Olha esse olhar, cara. Calma, foca a câmera. Cara, se eu vejo uma pessoa com esse olhar vermelho assim, tipo, eu saio correndo. Eu saio correndo, gente. Eu não vou ficar parado. Que bonitinho. Com certeza que não. Ih, meu Deus, agora a água subiu.
for me. Wait for me. Espera por mim. I'm searching for a girl in a yellow coat. Tá procurando bar. You seen her? Oh, yes. I know her. I know her very well. Tá, pra ir pra lá, mas assim, se eu for nadando, digamos que eu morro, né? Porque a capiroto já tá ali esperando. Ela é muito fofa. Não sei. Ó, o capiroto tá aqui. Tem que subir aqui às vezes, porque senão a água ela chama minha atenção. Jesus Cristo, essa água tá muito alta. Never mind. Vamos lá. Pula. Será que é essa corda que você falou? Mas a my question is, como é que eu entro? Ou como é que eu uso essa corda? Eu não faço ideia. Eu sei que eu vou pular aqui, ó. Ai, meu Deus. Foi parar debaixo do negócio. Pula aí, misericórdia. Ela pulou embaixo do troço aqui. Tem que ficar em cima. Olha. É por isso que as pessoas se... Bom, não posso falar isso porque é o YouTube. Vai ter problema com o YouTube se eu falar isso. Meu Deus. Misericórdia! Tá, o capiroto passou aqui embaixo. Tá. Eu vou tentar ir pra cá. Por enquanto tá tudo tranquilo. Essas ondas que me incomodam, olha isso. Aí eu chamo a atenção. Olha lá, olha o capiroto atrás de mim. O que eu ia falar? Chama a atenção do capiroto. Tá bom. Cadê ele? Cadê o bicho? Deus, vai dar muito errado isso. Vambora. Tá, deu certo. Juan 2, socorro. Calma. Esse jogo... Gente, esse jogo te deixa muito aflito, sério. Olha isso. Olha. Ah, meu Deus. A onda. The Wave. Tem um filme com esse nome, inclusive. Tá, onde é que eu tenho que ir? Tá, ali, mas como é que eu vou subir ali, meu Deus? Ai, meu coração. A gente não aguenta essas emoções, não, gente. Ah, pela escada, né, Juan? Existe uma coisa chamada escada, né? Assim, é usada muito no mundo inteiro. Tá. Não, quero focar no monstro, não. Ah, tá de sacanagem. Vou ter que ir lá do outro canto agora. Ah, meu Deus do céu, cadê a mãe? Uma coisa pra cá? É tristeza, talvez. O que é isso? Aqui, ó. Coletar. Collect butter, né? Coletar garrafa. Por que eu tenho que coletar esse troço? Não sei. Ah lá, tem que coletar pássaro também, enfim. Você vai falar coletar pássaro, é. Também não entendo. Será que eu tenho que pular lá isso? Tá. Gente, esse jogo é muito. Aí pra falar de jogo muito esquisito, olha o que aconteceu. O Xbox mudou o layout dele todo. Olha, olha isso. Ficou muito esquisito. Tipo, agora é assim, é de cima pra baixo. Sei lá, não sei se eu gostei disso. Mas ok, né? All by science, tudo pela ciência. Ó, cadê o capiroto? Tá. Ai, meu pai do céu. Vou tentar. Ah, meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Ai, socorro! Pera, aquela notícia era Kingdom Hearts. Que notícia? Tinha uma vez aqui na tela? Cadê? É o que você tá vendo? Kingdom Hearts. Ah, sim, é. No Game Pass. Kingdom Hearts, Juan 2. Ah, eu vou ter que transmitir esse jogo. Ah, meu Deus. Ah, meu Deus. Kingdom Hearts tá gratuito no Game Pass. Não creio. Não creio. Sim, cara. Não, eu fiquei tipo, Juan 2 tá falando de Kingdom Hearts. O que, que ele tá falando de Kingdom Hearts? Cara, eu vou fechar essa live aqui daqui a pouquinho. Eu vou jogar esse jogo. Cara, deixa eu colocar pra instalar, calma aí. Cara, Kingdom Hearts tá gratuito. Eu preciso liberar espaço. Eu não tenho espaço pra instalar, 45 GB. Deixa eu apagar alguma coisa aqui. Cara, Kingdom Hearts tá gratuito. Sim, agora, pra essa live, faz Kingdom Hearts. Olha lá, eu preciso de espaço. Sim.
Foi engraçado isso agora, tipo, você do nada. Ah, aquilo é Kingdom Hearts. Eu falei, tipo, como assim, Rondô de Kingdom Hearts? Você tá bem, moço? Ó, vou selecionar aqui por tamanho. Olha isso, Red Dead 101 GB, Halo, Star Wars. Deixa eu apagar algum jogo aqui que eu não jogo mais. Fallout 4, Fallout 4 não jogo mais. Vamos lá, Remove Select, Uninstall. Pronto, eu já consigo deixar instalando. Cara, ficou muito estranho esse novo layout deles. Tá instalando o Kingdom Hearts. Cara, Juan 2. Te amo, cara, sério mesmo. Eu não percebi isso. Meu coração. Eu sei, não é uma ironia, tá? Porque tem hearts ali, tá? Mas meu coração agora tá tipo. Ai. Agora é só deixar instalar enquanto eu jogo ali. Que vai levar um tempinho. Cara, mas. Nossa senhora. E esse jogo é caro pra cacete. Eu lembro que no lançamento foi 200 e pancada, né? Cara, que irado. É, ele vai alocar espaço aqui e vai começar a fazer o download. Cara, que irado, sério. Meu Deus, vou me levar pra sua casa. Tenho que jogar esse jogo. Ah, só pro jogo? Brincadeira. Calma, tem que ir pra lá? O quê? Ah, tá de zoação que eu tenho que ir pra aquele canto ali. Essa agora foi muito engraçada. Ó, o capiroto tá toda hora aqui. Me teleco-teco aqui. Pois zerar o jogo faz o que quiser. Olha, family friendly YouTube. Cara, o que eu tenho que fazer agora? Ó, cada onda lá, ó, o capiroto ele vê. Oh, anda aqui. Eu tenho que ir lá pra aquele canto. Eu jogo e tu comentou. Ah, inverte papéis, entendeu? De Juan pra Juan, mas é inverte, né? Entendi. Entendi. GG, live. Ou RIP. O que eu faço agora? Eu não faço ideia. Tá, eu vou tentar aqui, mas não garanto que vai dar certo, não. Vou fazer uma coisa aqui comigo. Ó. Tô meio que tentando esquivar da onda. Isso é muito estranho, na verdade. Nevermind. Eu vou morrer. Ai, meu Deus. Eu não morri! Ah! Ih, eu vou morrer agora. Calma. Ai, meu Deus. Põe o Jengui agora. Cara, o jogo ele quer que. Fica na pontinha dos pés, menina. Pelo amor de Deus. Toda vez que eu pulo, solta esse som, eu fico cabreiro, gente. Vocês não têm ideia. Meu olho fica todo arregalado aqui. Na real, eu tenho medo de estarmos juntos, porque como seu subconsciente, se eu encostar em você, o mundo implode. Exatamente. Vai ser tipo Matrix, sabe? Inclusão de dois mundos paralelos. Olha lá, olha isso, tá instalando! Ah! Cara, eu realmente não sabia que Kingdom Hearts 3 estava gratuito aqui no Xbox Game Pass. Pra falar a verdade, eu nunca joguei Kingdom Hearts, mas eu sempre quis, só que o valor era alto pra. Como não é meu jogo favorito, então nunca usei como prioridade para comprar o jogo. Eu até podia comprar o jogo, mas eu não usei como prioridade. E agora tá gratuito, agora não tem por que não jogar, né? Ai, socorro. Foi muito aleatório. Tipo, se eu não tivesse aberto ali, eu não saberia. Do nada você, tipo. Acho que tem que ir lá pra aquele coisa ali, né? Esse olho me deixa bizarro. Sério, olha isso. Tá aqui. Quanto mais onda tiver, ele vai me. Ah lá, dá pra eu saber que eu tô aqui. Ó, ó. Viu só? Eu vou morrer, eu vou morrer.
Não faz live do raio final de semana? Não fazer live do. Eu tô pensando em fazer logo após esse jogo. Não vou demorar aqui não. Só quero passar esse capítulo aqui, tipo. Ou até instalar o jogo, porque não adianta eu fechar a live, o jogo ainda tá instalando. Né? Mas tem um detalhe aqui que vai forçar o meio que fechar a live, vou te explicar por quê. Quando você tá instalando um jogo, se você estiver jogando outro jogo junto, o Xbox não dá prioridade pro download, olha lá, como você pode ver, olha, 33 megabits por segundo, é pouco. Quando você não tá jogando nada, o Xbox prioriza o download, full, entendeu? Olha lá, e quando chegar ali a, onde tá escrito ali, ó, ready to start, pronto pra iniciar, ele já consegue abrir o jogo, entendeu? Eu vou amar esse jogo? Ah, meu Deus! Morri. Virei biscoito. Ah, meu Deus. Pelo menos tem checkpoint aqui, né? Se passar aquilo tudo de novo, meu Deus do céu, meu coração não aguenta, não. Depois que eu vi que tem que pular em cima daquele trolho-olho ali. Não leve a mão não, hein, meu filho, mas tu é feio, hein? No único final de semana que fico ocupado, tu faz live do jogo na minha vida. Não pode, não vale, não deixe. É o meu subconsciente meio que dando um puxão de orelha, sabe? Mas é sério, Kingdom Hearts é legal? De novo! Opa, quase que eu ativei o webcam. Ainda bem que eu coloco o papel no webcam. Será que ele vem pra cá? As histórias não são tudo. Mas esse bicho é muito chato. Assim, mas muito chato. Olha lá, ele vai me ver e vai. Vou voltar porque o Juan tá ali. Eu vou morrer de novo. Tá. Ele bugou ali, você viu? Tá. Ok. Ai, meu Deus. Sobe aí, menino. Pelo amor de Deus. Sobe e vai pra riba. Vai ficando aí. O quê? Desse semana que eu vou sair com um boy e ele vem dormir aqui. E vai embora domingo de noite. Vai falar que vai fazer depois. Por favor. Eu posso fazer hoje e amanhã. Porque agora eu só faço live final de semana, né? Mas assim, eu posso fazer hoje e amanhã. Um pouquinho de Kingdom. Só pra entender um pouco a proposta do jogo. E amanhã também, o que você acha, subconsciente? Eu não entendi, eu vim pular aqui, mas eu tenho que ir pra onde? Solta o fogo aí, menino. Isso ficou tão errado. Eu até agora não sei porque eu pulei pra cá, mas tudo bem. Pelo amor de Deus, o capiroto vai vir. Ah, o capiroto já tá embaixo de mim. Deixa eu ver. Faz semana que vem. Eu te explico, entramos em caos, tu conta a história. Te conta a história do 1 e 2, mas faz semana que vem. Tá bom. Faz semana que vem, tem nada a ver. Não tem mais um jogo, será que tá no Game Pass? Porque ele sempre atualiza o catálogo, vamos ver. Lego World, Two Point Hospital, Final Fantasy. Nunca fui fã de Final Fantasy, né? Age of Waters. Como é que é? Planetfall. The Star Union.
faço ideia que seja isso aqui. Eu não posso abrir o trailer porque senão o YouTube vai me dar um perereco aqui. É, obviamente, porque o YouTube não gosta que eu veja o trailer. Então. Sério, obrigado! Final Fantasy é ruim. É, não é meu tipo de jogo favorito, não. Banjo-Kazooie. Dead by Daylight. Cara, eu amo Game Pass. Game Pass é tudo de bom. Deus Ex. Elder Scrolls. PES, olha lá, o PES 2020, o standard, óbvio. Doom é legal. Disneyland eu já fiz live desse jogo, inclusive, é bem legalzinho. Everspace. Ah, mano, Kingdom Hearts 3. Jogo mais divertido. Eu joguei muito isso no passado. O jogo é velho, tá? Mas velho que é só eu. Pode ver que você tem 450 mega. 450 mega num jogo de Xbox é pouco. Ó, todo Gears of War, tem todos instalados. E Ultimate Edition, que é o Game Pass. Calma, deixa eu saber uma coisa. Calma. Isso daqui é o meu catálogo. Acho que é o meu catálogo todo. Deixa eu ver aqui, ó. Adicionado recentemente. Jackbox. Jackbox é legal. No Brasil não é muito famoso, não, mas é bem legal. Zakuza Zero. A menor ideia que seja isso. Wasteland. Parece ser jogo de sobrevivência, é isso? Não, não, não. É um jogo de RPG. Uma coisa nuclear. Já vou instalar. Vamos ver. Vou fazer um compilar depois. Já sei que vou chorar. Wolfenstein, Wargroove. Outro Final. Ah, não, o mesmo Final Fantasy. Esse jogo ruim aqui. Brincadeira. Brincadeira. Ninja Gaiden 2. Cara, agora que eu vi, GTA V está no Game Pass. Tipo, eu tenho GTA V desde 2014, quando eu comprei no Xbox. Mas, quem não tem, pode jogar o GTA V, cara, no Game Pass. Você entende o nível? GTA V é muito bom. The Witcher 3. A Plague Tale: Innocence. Sword A. Art, não é? Sword Art Online, Fatal Bullet, CSL. Ok, esses foram adicionados recentemente. Isso aqui deve ser um jogo de simulador de pescar, não é isso? Show em Microsoft Store. O 3 é sobre o Japão, o 4 é administração, muito bom. Ai meu Deus, o trailer! Tira o trailer! Vai pra baixo, vai pra baixo. Simulador de pescar, cara. Eu já adorei, olha isso. Ele tá custando R$ 56, mas tá gratuito no Game Pass. Vambora. Não posso colocar o trailer aí, senão eu recebo um teteco do YouTube, como eu falei, né? Tá, tem gente falando que o jogo é ruim, mas tudo bem. Nossa, eu não sabia que tinha tanto jogo de pescar, não. Olha isso. Gente. Eu sei que tem jogo de golfe, que é o que eu gosto, mas de pescar. Nossa, já. Pro Fishing Simulator. Caraca, quase R$ 200 o jogo. Jesus. Olha, versão Deluxe Edition. É, assim, o gráfico do jogo não é aquela coisa que a gente fala, nossa senhora, que coisa linda, 4K. É, a gente percebe, talvez seja por isso quando dá nota, né, do jogo, né? Champion. Que tem aí, eu já vi o terceiro da lista do hospital, muito bom. Os cinco Kingdom Hearts é o melhor. Nice. Acho que deve ter outros, inclusive. Quer dizer, outros que eu digo não no Game Pass, eu digo na, óbvio, na loja da Microsoft. Por exemplo, você vem aqui, ó. Tá, ficou bem legal, ficou mais organizado. Eu gostei, nesse ponto tá certo no Xbox. Agora tem. É de cima pra baixo, antes era todo lado a lado, né? Ó. Posso adicionar lista, assistência. É bizarro, né? Meu Xbox tá em inglês, do nada parece um troço em português. Não me pergunte por quê. É, mas tudo bem. A gente só ignora. The Pro Player Forever Clubs, que foi o clube que eu criei. Mixer, Community, Store. Por exemplo, você vem aqui, ó. Search. E coloca o Kingdom.
Tem esse, já o Two Crowns. Não, esse aqui é outro jogo. Tem a ver, não. É só abrir esse que eu consigo já ver o. Como é que fala? Jogos correlacionados. Ah lá, o jogo custa 200. É que eu te falei, olha isso. De R$ 250 por R$ 200. O jogo é caro pra cacete. Olha lá, Xbox One X Enhanced. R$ 200 o jogo, cara. Tem a transação interna nele também. Kingdom Hearts HD. Esse eu acho que deve ser os antigos, né? Caraca, o novo Dragon Ball tem 200. Ah, eu dó. Dólar 4,50 não tá ajudando, né? Tipo, qual que é o objetivo do jogo, hein? Tem o Donald! Ai, meu Deus, já gostei. É todo mundo lutar, é isso? Cara, se tem o Donald, eu já gostei. Olha lá, foi lançado no dia 29 de janeiro do ano passado e foi publicado pela Square Enix. E lá, eu posso jogar, ó, a partir de 10 anos de idade eu posso jogar, não tem nenhum problema. Não sabe como é o jogo? Não sei como é o jogo. Cara, olha isso, 229. Esse deve ser mais old school. Deixa eu ver de quanto, qual ano que é esse. E olha só, isso foi publicado esse mês, olha lá. Release date 18 de fevereiro de 2020. Então esse aqui é recente. Eles usam uma estratégia, né? Libera no Game Pass e aí depois a pessoa vai lá e compra o outro. Mas calma. Qual a diferença? Olha lá. HD 1.5 mais 2.5 Remix. E tem um outro aqui embaixo aqui. 2.8. Ó. Não entendi não, mas tudo bem. Quem diria? Deixa eu abrir aqui, peraí. Ah, não, é o filme. Esse, se eu tocar ele vai aparecer o trailer aí que eu recebo o strike do YouTube mesmo. Não sabe como é o jogo. Entra calma agora! Vou demorar um pouco pra sair, peraí. Deixa eu abrir o Discord aqui. Só um instante. Se quiser entrar na aba. Ele já entrou, tudo bem. Não importa. E aí, o Juan 2? Tá, Tá bem, agora eu moço. recomendo. É o melhor jogo do mundo? Ué, não era Fortnite? Cadê? Não. Fortbug. Fortnite é um jogo bom, tá? Depois que o Cage fez aquilo, passei a chamar o jogo de Fortbug. É, no caso, sempre foi. Você que não sabe disso. Cara, o Cage jogou eu e a Ife pra baixo, tipo, lá além. Ele ficou brigando com o barco, sabe? A gente tava subindo um morro, e o barco Ah, foi. você. E foi, cara, foi uma sincronia, porque eu ensinei pra Ife, ela perguntou como que fala em português, let's go. Eu falei, vamos lá, né? Aí ela falou, ó, if I say vamos lá, Cage, understand me? Pum! Parece que foi combinado, tipo, Cage, vamos lá. Pum! Caiu pra lei, cara. Mas é o seguinte, tem um bug muito divertido que se você for numa cachoeira com um barco e conseguir travar o barco antes de cair, o barco literalmente sai voando pelo mapa. Que bizarro! Tá, agora voltando para Kingdom Mas isso Hearts. é só dessa temporada ou esse bug já existia? Não, desde a temporada passada. E não corrigido. É, corrigir assim, é mais difícil de conseguir fazer, mas 100% não. Onde que eu começo com Kingdom Hearts? É o melhor jogo do universo. Ah. Não, nem brincando. Não, É, você joga. eu achei engraçado que você. Quando você falou Kingdom, eu falei, como assim Kingdom? O que você tá falando? Tipo, É porque é o seguinte, não prestei atenção. você abriu lá um esquema e passou pela aba de notícias. Daí eu vi, pera, Kingdom Hearts, o criador do Kingdom Hearts, uma notícia. Aí eu, por favor, volta lá, pelo amor de Deus. Aí eu falei, pera, tá no passe? Ai, meu Deus, eu fiquei, nossa, que difícil.
Por favor, arranje o jeito de ir pra sua casa. Eu quero jogar esse jogo. No Rio de Janeiro, com certeza. Indo a resta é basicamente, você é uma pessoa. Não sei se vai contar a história no começo, mas eu vou dar muito. Você é uma pessoa que fecha mundo, tá? Uhum. E o seu poder vem da sua esperança. Dependendo do mundo que você vai, quando você consegue fechar o mundo, você ganha a chave do mundo. Ah. E essa chave você pode entrar a hora que você quiser ter problema nisso, entendeu? Aí dependendo da chave que você tá usando, a chave tem poderes diferentes. Chave te dá poder diferente. Desculpa te interromper, eu pulei numa água ali e pensei, ah, não vai acontecer nada, eu fui puxado por alguma coisa. Bizarro. É. Você gostou desse jogo que eu tô jogando? Eu não sei. Pô, é divertido. É bonitinho. Não é meu tipo de jogo favorito. Não é meu tipo de jogo favorito, deixando bem claro. Mas é um jogo que eu diria que é interessante. Eu gosto de jogo lindo. Ai, meu Deus, olha o capiroto agora. Agora, bora voltar no resto da vida. Eu vou morrer agora. É, eu sei. Nossa, o apoio moral assim é 10 de 10, né? É, eu sei. O que eu acho desse jogo aí? É, pelo que eu tô vendo, você tá fugindo da sua família, parece, porque, tipo, ele tem um... parecendo um monstro também. Ele tem pelo, o olho dele também brilha. Eu acho que ele tem alguma coisa relacionada, tipo, muito de perto com esse monstro, entendeu? É, a cintura da garota, acho que tem pena, não sei se é pena que eu tô falando. Sim, tá, por isso que eu tô te falando. Ela consegue nadar muito bem e ela tem pena no corpo. Eu acho que esse jogo é como se fosse a família dela, entendeu? A família dela oprime ela, fazendo, tipo, obrigando ela a fazer o que não quer, entendeu? Uhum. Aí o bicho que fica na água é, eu acho que o pai. O bicho que vê a mãe, que ela sempre fica de cima te olhando. E ali, ela, a família dela lá, your family, ali em cima ali, você acabou de falar. Sim, sim. Olha ali. Apareceu ali na legenda ali embaixo. Inclusive, quando eu iniciei o jogo, apareceu uma introdução meio com um prólogo, e tava dizendo o seguinte, que o criador, ele se baseou nas experiências dele, enfim, que é um projeto mais pessoal, there is a personal project, enfim. É, eu vi ali embaixo, que your family. Será que é aqueles que estão ali em cima ali? Enfim, é isso que eu acho que o jogo, eu achei muito divertido. É só eu morrer que eu não acho divertido, mas assim, é porque é o Juan, né? Mas bora voltar pro fim da festa. Aí basicamente é o seguinte, você tem dois companheiros de viagem que sempre tá com você, que é o... Eu não sei como é que fala em inglês, mas é o Pateta e o Donald. Aquilo ali embaixo é mão? Aham, só mão. Ai, cruz credo. Gente, cruz credo. Eu não tô entendendo essa parte do oceano, você tá entendendo? O negócio que a duna da água sobe. Eu tô tentando. Mas é que abriu o mar. Qual que abriu o mar? Sorry, was texting my boyfriend. Como assim, Paul? Oh, he's calling. Não, na Bíblia tem uma pessoa que abriu o mar vermelho. Ah, eu esqueci. Ah, entendi, mas eu esqueci agora quem era. Enfim, essa luz aí é essa pessoa. Eu lembro desse lugar. Esse é o seu escuro. Tá, bora focar no fim da reta. Aí tem o... Ai, meu Deus, é inimigo? Isso é inimigo? Eu não sei, calma. Aquilo ali é inimigo? Dúvidas fortes. Eu acho que é. Como é que fala pra ter com Donald? Donald and Golf. É, não é golfe de golfe, não. É golfe. É golfe de golfe. Enfim. Eu acho que eu mas eu acho que eu vou morrer. Esses dois aí sempre tá do seu lado pra te ajudar. Aí, basicamente, você tem que salvar todos os reinos das histórias da Disney. Daí tem a Pequena Sereia. Ah, meu Deus. Aí você vai passando pelos reinos dos filmes. Entendi também que eu morri pelas mãos aqui agora. Ó, tem um dia que eu tenho que fazer. Eu tenho que pegar ficar dando... Fala. O que é mais esquisito aqui, esse feioso aqui, ó? Pula aqui. Não, o 3 é o último, né, que eles lançaram, né? E agora, eu já joguei 1 e o 2. Chama a atenção deles, dá uma voltinha assim. Pô, mas são 3? Ai, meu Deus, vou morrer.
Não, não morri. Bug. Cara, essas mãos são perturbadoras. Olha isso. Olha isso, rua. Tem um delay pra você, com certeza. Ah. Ah, meu Deus. Eu tô morrendo. Rua 2, eu tô morrendo. Gente do céu. Eu não tô entendendo a lógica dessa parte aqui no jogo agora. Será que é tipo... Sua família tá querendo te matar? Não sei. Sei lá o que é isso. Só sei que é... É estranho. Se for do jeito que você tá pensando, faz sentido ele estar correndo atrás de você. Eu morri pra mão de novo. Mas que... Ah! Mas assim, Kingdom Hearts, então... Ah, pelo que você contou, é um jogo bem... Ah, proativo. É um jogo bem animado, né? Sim, tem várias historinhas, tem um monte de mundo. Sabe, olha a quantidade de filmes da Disney. Boa parte. E agora, vamos ver o que eu faço. Agora você se encaixa. Olha só, meu fogo. Calma aí. O que é isso aqui que entrou? Por que eu não vi isso antes? Olha, eu vou ser bem sincero com você. Eu não tô entendendo nada. Ah, eles não podem ficar perto da luz porque senão eles morrem. Daí puxa eles pra luz e atira na luz, pra ver. Faz sentido. Prende a luz. Sim, o jogo é tipo... É guerra pura. É como se fosse um... Esse jogo é muito RPG, dark. Só que tem a parte da RPG. Bom, gente, me segue aí. Tem que chegar perto dele, tá? Da cara. Ele fala, vem. E acertar. Morreram. Pronto, matei todo mundo. Todo mundo entrou dentro da mochila. Por que entrou dentro da mochila? Eu não sei. Ih, mas sobrou um. Puxa. Olha, mas eu acho que eu nunca vi um jogo tão estranho na minha vida. Quer dizer, já vi vários, mas como esse aqui... No jogo indie, assim, que eu digo. Assim, eu divertido muito esse jogo. Você basicamente joga, você não tinha nenhum. Aí no final, você... O jogo inteiro você fica se perguntando, por que você tá jogando isso? Por que você tá jogando isso? É, aí, no final, não é só isso. Você explica porque você fica, meu Deus, faz todo sentido. O criador disse que foi baseado no sei o que e tal. Bom, baseado não no sentido que você entendeu. Baseado. Não, nada disso. Ou pode ser também, porque o jogo é meio esquisito. Mas, sei lá. Aqui ele tava fazendo alguma coisa, não sei. A jogabilidade parece muito. Muito familiar de um jogo específico. Ah, só pra avisar, Kingdom Hearts tem uma jogabilidade parecida com a do Filho que eu te falei. Parecido com o quê? Filho que eu te falei pra jogar aqui. Ai meu Deus. A menina tá tendo espasmos, tá vendo, né? O corpo dela. Essa parte deles entrarem na minha mochila eu ainda não entendi, mas tudo bem. Tá. Esse jogo tá parecendo The Walking Dead, cara. Um bando de zumbi e eu tô... brincando com zumbi. Achei que é louco. Gente, agora eu tô... Qual que é o nome daquele jogo que eu falei pra você baixar, que era bom demais? Qual deles? Eu esqueci o nome. Esse jogo é bom. Brincadeira. Não, é sério, aquele que eu falei... Deixa eu ver. Me sigam, acabada, aí vou morrer. Jack 3, é. Ah. É o Kingdom Hearts que é pegado do Jack 3. Ah, me lembra, Juan, eu tenho que comprar o Jack 2. Sabe quanto tá custando o PS4? Você não vai acreditar. R$2,00, aqui. R$8,00. Me... Compra ou não compra? Compra. Com certeza. Vai. O Jack 3 é melhor? É. Mas vai, Botini, vai. Compre. Mas
Mas se você quiser entender da história, eu consigo te ajudar. Agora tá tudo preto aqui agora. Agora dá oi pra seguir e vai, entendeu? Ah, que bom. Esse jogo tem uns. Olha, olha esses olhos, meu Deus. Oh, mano. Ah, meu Deus. Eu vou. Ah, meu Deus, que é isso? Eu acho que a gente vai pegar meu. Olha, eu tenho que dormir hoje, meu Deus do céu. Pra onde é que eu tenho que ir? Eu tenho que. Eu não tô. Eu não sei o que eu tô fazendo, mano. Eu tô só acionando um negócio aqui. Pega a luz. Pega a luz pro fim do túnel, vai. É que eu tô esbarrando nele, isso tá me deixando bizarro. Eu sei, eu tô vendo a tela. Tá tudo tremido. Exato, é por isso que eu tô confuso. Eu tô disparando o fogo que eu tenho aqui, não vai resolver nada, porque. Esse jogo é muito bizarro, cara. Tá, tem um negócio da biblioteca aqui. Ei. Olha pra lá do bom. Tem livro. Gente, isso aqui é mais bizarro? Eu tô há 2 horas jogando jogo. Gostou mesmo, hein? Tipo, o jogo não faz sentido nenhum. Você não tá entendendo nada que tá acontecendo, mas o jogo é divertido. Por algum motivo, o jogo é bom. Cara, olha o que tá em cima de mim. No bom sentido. Ah, só um passarinho. É um monstro, olha ali, monster. Eu ainda acho que o passarinho é a mãe, o bicho que tá na água é o pai dela. O pássaro tá chorando? Sim. Se restava dúvida, agora eu tenho certeza. Esse jogo é muito estranho. Wait. Espera. Eu ainda acho que o bicho que voa é a mãe e o bicho que nada é pai. E eu sou o quê? Sou o meu quê? Olha a quantidade de... Cara, esse olho vermelho me dá uma agonia. Eu não sei. Kingdom Hearts essa semana, é isso que eu ouvi? Essa semana. Não hoje, nem amanhã, mas essa semana fechou. Ah, vou soltar um polêmica aqui. O que você acha a respeito? A semana começa segunda-feira ou domingo? A semana começa segunda e acaba domingo. Pelo que me foi explicado, na verdade a semana começa domingo. Se você olhar no calendário, você vê que começa domingo e vai até sábado. Mas eu sempre encarei como começa a segunda, por conta do dia útil. Sim, é exatamente. Pô. Trabalho domingo. E tal. É, eu sempre. Domingo, às 1 segundo pra meia-noite. Ai, meu Deus. É final de semana. Chegou segunda. Meu coração, um cara, o bicho me deu um pouco de pancadão ali. Chegou 1 minuto depois da meia-noite, segunda, já é outro dia. Já é outra semana, entendeu? Faz sentido. Eu acho. Tem um amigo meu que mora no meu prédio, inclusive, o Greg. O Gabriel. Ele tá no meu servidor de Discord também, inclusive. Ele. Uma vez ele fez intercâmbio no Canadá em 2017. Ele falou que ele meio quase que brigou com o professor lá, explicando que não, porque semana começa segunda, aí o professor falou que começa domingo e tal. Imagina tentar, tipo, meio que discutir isso em inglês. Porque, ai, meu Deus. Bebendo água pra me hidratar, né? Que é importante. Já tá chovendo e tá fazendo água. Até porque, como eu não tenho beleza, a água pelo menos ajuda a hidratar, cara. Tenta salvar o que ainda resta. Não tem beleza, imagina. Não. Então onde tem que ir agora, meu Deus? Gente, é feito, sabe? Sim? Gente, é feio. Gente, é feio, falar a verdade, não é não. Então, tá mentindo. Então Kingdom Hearts vai ter hoje a live, né? Não. Eu falei que hoje amanhã não pode. Entendi. Fortnite. Cara, depois do que o queijo fez... Mais Fortnite... Cara, o vídeo acabou viralizando, você viu? Teve 1000 e poucas visualizações, 79, acho que foi isso. 79, 80 likes, foi assim. Ai, meu Deus! O que é do Fortnite? Ou do calma. Calma aí, meu coração, só um instante.
É, do compilado e 10 dislikes. E vários comentários. O Rigri apareceu lá, geral apareceu lá, tipo. O Tio Murilo apareceu lá. Deu certinho, mamãe. Todo mundo falando pro play, gente. Em inglês, em português, pra gente. Vocês estão todos doidos. Todo mundo doido. Finais pro play que não. Não, e teve um momento, tipo, aí teve um que até comentou. Mas por que que você não falou nada? Eu falei, olha, com o que o queijo fez, eu não sabia o que falar nem em português nem em inglês. Eu fiquei só rindo. Tipo, é. Peraí, peraí. Aí é. Produção confirma. A produção confirmou. Afirmou o quê? O vídeo de melhores momentos do Fortnite foi o segundo mais visto do seu canal. Teve um outro, mas faz muito tempo, não foi? Acho que foi de Gears of War, não foi? Sim, o primeiro é do Gears of War, foi quando lançou, um dia depois, não, um dia antes do lançamento, eu lembro que você falou que você fez ele e o povo achou que era o novo, mas É. não era o novo. Ai, meu Deus, esse capiroto toda hora passa atrás de mim. Daí o segundo mais visto é o do Fortnite Mobile. O terceiro é o Você viu o que do Fortnite. aconteceu? Pô, você viu o que aconteceu aqui agora, mano? Ali não tem como. O negócio afundou, o capiroto passou e eu tentando pegar o negócio. E... Ai, meu Deus. Eu tô bem, eu acho. Desculpa te interromper, mas pode continuar. Habilidade, tá. Ai, meu Deus. Mas por favor, te imploro, não faz que não resta meu olho, minha mãe. Pode deixar. Hoje Pode é a fazer única coisa que sim. vai. Hoje é a única coisa que vai ter a instalação do jogo. Beleza. E amanhã tem live. Amanhã também não, porque amanhã você vai jogar outra coisa aqui. Mas não o Kingdom, né? Não, Kingdom não pode. Você não falou nada do Kingdom Hearts HD, né? O 3 pode. Não, o Kingdom Hearts 3 HD, nenhum Kingdom Hearts pode. Entendi. Tem Kingdom e tem Hearts no nome Agora do eu vou jogo, morrer. você não Agora pode jogar. eu vou morrer. Eu não morri. Gente, como é que eu não tô morrendo? Olha, olha isso, passei do lado, capiroto. Ah, e um momento. Eu não cortei essa parte nos melhores momentos. Eu usei o termo capiroto. Aí, enfim, olha esse capiroto pra. Meu Deus. Eita. Boa sorte. Cara, mas o queijo toda hora, ô Ronald. O queijo tentando. Era engraçado porque a Iff meio que chamava a atenção do queijo, falando certinho queijo. Aí depois que eu falei que queijo quer dizer cheese, ela. Really? Foi, é. Muito hilário, cara. Não, ficou muito engraçado. Tipo, aquela parte então que eu faço ela repetir: Eu sou uma jogadora. Ah, ela, Juan, you tricked me, você me enganou. Shame on you, que é Aí tipo. agora toda vez que alguém chega pra ela e Não, pede pra ela falar alguma coisa, ela. Não, não, não. Às vezes, só quando eu falo assim, eu sou, que posso falar, eu sou uma pessoa legal. Só de falar o termo eu sou, ela fala, não. E ela já sabe. Falei, if, vejo pro lado positivo, ela o quê? Tá aprendendo português, tô te ensinando. E o queijo também, né? Você aprendeu Let's Go e a gente foi parar debaixo do solo, né? A gente foi ver o além, né? Queijo, ela aprendeu a falar queijo. Cara, se fosse sincronizado, planejado, cara, não seria tão perfeito. Foi muito engraçado. Queijo, vamos lá. Tibum, pum. Falei, gente, o que é isso? Como é que pode? Ó, cheguei aqui numa área clara aqui agora. E joga na água e pega o barco. O jogo é bem legal, cara. Onde tem Você que ir? não sabe o que você tá fazendo, se eu tô seguindo alguma coisa que você também não sabe o que é, mas o jogo é do Don't give up on me. Não desista comigo, não desista de mim. É, alguma coisa nesse sentido. On me? Em mim? É. Comigo? Estranho. Don't give up on me? Esse on me eu nunca vi antes. É de mim, comigo? É, seria isso. Sei. Não, é provavelmente isso. Não desista de mim. Coisa assim. Ai meu Deus, vou ter que ir naquele capiroto parado. Ah, não. É. Deixa eu ficar na cidade aqui, posso? Não. Olha o capiroto lá. Ah, é aquele pássaro, né? Que ela pediu pra não. Eu ainda acho que é sua mãe. Meu Deus, tem uma mão gigantesca na água. Essa parte eu ignoro. Não, Ei, é uma é estátua. você? Sou eu? Eu tô achando que é tu ali na água. Esse jogo tá muito confuso. Gente, a água tá. Eu tô muito confuso. Só pra deixar registrado.
Eu tô em live. E aí, galera gamer, bem-vindo de volta. Tô tentando entender, eu e o Juan 2 aqui, outro Juan, tô tentando entender ele também, do que se joga. Do que o jogo se trata. Eu tô bem. Se o queijo Eu chegar. fico com o olho no. Na live, eu tô olho na hora. Em breve a HD Gamer 10 vai ter Kingdom Hearts 3, tá? Em breve. Não mencionei dia. Se eu fizer hoje, mano, eu tomo uma voadora tridimensional na sua testa. You can't keep flying. Well, Ok? Olha lá, ó, ali no canto superior esquerdo, ó. Kingdom Hearts pronto pra abrir. Não. Ó. Não, não, não. Pode abrir? Não. Cara, eu tô seguindo essa ave, mas. E aí? Nossa, você viu que bugou ali a flecha de fogo? Eu joguei ela do nada ficou reta. Você viu aquilo? Ela chegou e falou: não quero mais de reto, vou dar uma curva. Ah, não, não acredito. Ih, mas vai ficar nisso? Eu vou ficar dando volta, seguindo o pássaro e ter ele me matar aí? Eu já te falei, não é um pássaro, é tua mãe. E por que ela ignora? Porque é esse o tema do jogo. Ó, tô tacando três fogos, quatro fogos, não, cara. Não sei que isso vai adiantar. Eu acho que era isso. Era pra tacar vários. Era isso? Tacar vários fogos no tempo? Não sei, ó, vou ficar parado. Ó, um, dois, três, quatro. Eu não tô entendendo nada, só tô tacando aqui, mas. Acho que eu tô jogando fogo de artifício de ano novo, ó. Happy New Year! Não tem ideia do que eu tô fazendo. Isso tudo é culpa do Juan 2. Será que é isso? Será que a ave tá presa? E eu tô tentando salvar ela com assim, de fogo? Não sei. Eu acho que ela também não tem nada que eu. Ah, não sei. Eu sei que. Qual o sentido de não ter? É, eu também. Tenta dar a volta e pegar ela por frente. Tentar dar a volta e fazer o quê? Pegar ela por frente? É, em vez de ficar atrás dela, tenta ir na frente. Vamos ver. O máximo que acontece é você morrer, mas isso não tem problema. Dá pra ser tipo sair do barco. É, dá. Vamos ver se é isso, né? Ai, meu Deus, tô vendo. Vou morrer. Era isso, eu tava atacando fogo. Gente, que errado aí. Eu tô falando. Ok. Você não acredita. Eu quero te ajudar, ok. Ela vai voar e vai deixar ela sozinha, quer ver? Ela se jogou na água? Oi? Ah, o capiroto matou ela! Cara, que lindo. Gente, esse jogo é muito macabro. Você viu lá o capiroto? Calma, é ela ou o capiroto? Eu tô muito confuso, mas eu tenho quase certeza que foi o capiroto que matou. Ai, meu Deus, olha as mãos esquisitas aí. Pega o barco, cara. Não dá pra entrar no barco agora. Você deixa ele nadando. Meu. Caralho, hein? Family friend. E agora, Juan? Cara, juro, Nada. Vai ter ela nadando. mas tem essas mãos. Eu não, o capiroto vem em cima de mim, tá doido? Tipo. Gente, esse jogo é muito macabro. Tem mão, É tem. só umas mãozinhas, vai, nada, só É, nada. só as mãozinhas que te matam, mas tudo bem. Acho que eu tenho que tentar dar a volta, acho que não tem o que fazer. Não dá pra você dar a volta, dá?
Ah, eu acho que eu tenho que ir nadando mesmo, mas olha ali, ó. Se eu fico muito tempo parado, as mãos vêm. Não sei de onde, não pergunto, não faço pergunta difícil. Você não me escuta? Tem uma garrafa de água ali, ó. Ó, show. Ah lá, eu tenho que espantar pombo. Agora eu não me pergunto porque. Se o que é muito estranho, não tem lógica muitas vezes. Olha lá, eu tenho que espantar 32 pombos. Pássaro, pombo, enfim. Não sei. Ó, eu já falei. Ela, essa mãe, o outro que eu faço aqui. O jogo é muito estranho. Eu não faço ideia do que é o sentido, Jogo indie nada. geralmente é estranho, porque é o criador que ele tenta se basear nas ideias dele da vida real e transcrever isso num jogo. Só que a vida é muito estranha. Olha, eu vou tentar ir nadando, tá? Mas eu tô sentindo que eu vou morrer. Eu vou pular aqui, aí as mãos vão sumir, eu acho. Não, olha lá, as mãos vêm em mim. Como é que eu vim pro barco agora, hein? Aquela hora eu tentei entrar no barco, não deu. Tô revoltado agora. Vai, você conseguiu voltar pro barco? Morrendo. Ué? Não sei, o jogo me jogou Tá, pro barco. segue a coruja. Deixa eu pegar esse. Coletar esse bottle aqui. Garrafa. Não pergunto se eu tenho que pegar 39 garrafas e 32 de duas árvores. Ah, aves. Libertar, eu acho. Gente, eu tô 2 horas tentando construir. Ai, meu Deus. Calma, calma, calma. Eu levei o pássaro pra dentro da minha mochila. Não, passa debaixo d'água. Isso aqui tudo tá virando Veneza? Tá tudo. Gente, eu tô. Tô virando Veneza. Eu não tô bem, gente. Ah, agora entendi. Você lembra que o pássaro chorou e a água subiu? Será que essa água inteira é tipo lágrima? It's near Sunny's gym. Lágrima, não sei. Pô, faz sentido. Esse é o tipo de jogo que eu diria Hey! que There you no are. Nintendo Switch ele faz muito mais I sentido missed também. you. É um jogo perfeito pra Just Nintendo try to Switch, target o clássico yourself de gentle again, okay? meio que plataforma 3D e meio que indie e tal. Tá fazendo tipo todo sentido. E essa luz, sabe aquele ditado que sempre tem uma pessoa que mesmo na tempestade te faz rir? Eu acho que essa luz é tipo essa pessoa, sabe? E tipo, em vez de você chorar, tirar água, te faz rir, que fica seco. Você tá entendendo? Tô, mas eu não tô entendendo por que aquela ave daquele tamanho foi parada na minha mochila, até agora não entendi o ponto. Não, ela desceu. Ela não tá na cintila. Ela foi pra água, pra dar. Ok. O que aconteceu comigo agora, meu Deus? Olha, acho que poucos jogos me deixam tão confuso, mas esse conseguiu. O que tem que fazer, meu Deus? Tô vendo que eu vou morrer. Era isso que eu tinha que fazer? Hurry up, Sunny. You're going Meu to be late Deus, for Juan, não tem class. tempo. I hate Nem gym tem tempo. class. Não tem tempo. What? I thought it Agora, was your a Luigi favorite. tem um negócio What's wrong? preto e. É claramente um cometa, gente. What did he want É to do? claramente um cometa. Um cometa que abre o oceano e você consegue. Sim, quem nunca? Chloe, not again. Fight Quem nunca back. viu um cometinha, né? Tá jogando fogos de artifício, é isso? Manda dois, por favor, ajuda. O que tá acontecendo? Transcreva. Você vai, tá vendo esses pontos que a bola tá jogando? Eu acho que você tem que passar em cima de todos os pontos pra dar poder pra bola, eu Tem muito inimigo ali. Será que eu tenho que matar eles? acho. Não, eu acho que você tem que pegar aqueles pontos lá Ai, meu Deus. pra dar poder pra bola. Se der aqueles pontos, dá poder pra bola? Peraí, calma.
E da última vez que você pegou os poderes, a bola conseguiu ficar forte pra eliminar os bichos da sombra, entendeu? Tá, vamos lá em cima então. Gente, mas esse jogo é muito esquisito. É divertido, mas é esquisito. And once again, guys, if you prefer, type in the chat in English, because out of time I switched the language, don't worry about that, because right now I'm speaking Portuguese with one number two, yeah, another one. Say hi, one number two again. Hi, one number two again. Yeah, that's perfect. Por que eu não me surpreendo que você ia dizer isso, né? Então, tem uma escada na sua frente, você passou 5 vezes. Não, eu sei, é que eu tenho que espantar esse sabe, sabe aqui. Ah, o passar. Eu ainda não entendi qual é o lance desse negócio da ave, né? Também. E olha lá, não é aqueles pássaros que fica beira-mar? Eu acho que deve ser. Mas por que que eu tenho que meio que fazer show? Ele não tá preso. É gaviota, né? Gaviota, acho que é. É que eu lembro que quando eu era criança eu chamava de graviola. Não, você chamava de quê? Graviola. É a fruta, né? Uh-huh. Meu Deus. Ah lá, isso mesmo que você falou, tem que buscar. Tem que procurar todos esses pontos do mapa. What's that, Sunny? Malton the Green. Não sei porque eu o nome dele. Meu amor. Não, sério. Vai. Não, não, não. Eu fico pensando, tipo, ele pode comentar no chat. Vai que. Sim. Cara, então tem que ir em todos esses pontos pra. What's wrong with me? Ah, meu Deus. Why the hell? Why don't you? Tem alguém fazendo barulho ali fora na rua agora. Acho que precisa de protesto, tá muito bem. What's wrong with me? Acordar todo mundo com protesto. Trocadilhos à parte aí, pessoal. Aí você vai ver, ah, do que tá protestando? O preço da mandioca tá muito caro. Entendeu a referência? Tá estocando muito vento aí, mano. Uhum. Se faltasse, já tem estocado. Aí. Isso é que é uma pessoa precavida. Como é que eu entrar aqui? Não, não consigo. Is Papa really weak, eh? Oh, Sunny. They were just trying to intimidate you. Olha, eu não morro se eu pular tão alto assim. Não sei como. Neither you. I wish I told you that back then. Ah, não sei se eu te falei, Rondês. Sabe quem criou o Discord? Shoot. O Tony. Todo mundo tem Discord agora. E o Tony tá no chat. E aí, Tony, como é que você tá? Nossa, eu falei no Tony. Oi, parece... todo mundo, como é que você tá? Oi, todo mundo. Todo mundo é Tony. Já oi, sei. Eu. Oi, eu. Já sei que o Tony ia falar. Que jogo é esse, então? É um jogo aí, novo aí, que eu também tô... É um jogo que a gente não sabe o que é, não sabe o que faz, não sabe o que tem a ver, mas parece divertido. Exatamente. É aquele tipo de jogo que você fica tipo, what? I have to face it. I'm too weak. Tá, acho que eu peguei todos agora. I'm just not tá, made peguei for todos. I'm too whiny. They say that too. Sometimes I feel bad, Kay. Você deu poder pra bola. A bola conseguiu. Não. Exato, agora como? A gente não sabe. É uma bola. Bola tem poderes especiais. E já teve alguém. Você joga e ela quica. Sabe aquelas bolas que você bota uma moeda e você prende? Assim. Sim. Poder especial das bolas. But first, look at this. Namorado, my boyfriend texted me the funniest dog picture ever. Ai, essas coisas não me conta, né? Come on. Não, tô lendo que tá escrito ali. Don't you think these are funny? You have no sense of humor lately. Tá ali, my boyfriend texted me and sent a picture. Whoa, jeez, calm. E alguém já deu dislike na live. Acho que não me conta dessas coisas. E alguém já deu dislike na live. Eu acho que deve ter amado o jogo, né? Look, I'm sorry. I promise I'm listening. You were talking about your friends, right? Não, não, parece you had a great time with them? No! What? No, you never listen problem. To me, o YouTube recomenda a minha forma. Well, then what's your problem? Tell me. Engraçado que depois que viralizou aquele vídeo de Fortnite,
A live anterior também, aquela live de 3 horas, foi para 600 e poucas visualizações, acho que 30 likes e 7 likes. É impressionante, sempre que viraliza alguma coisa, o Oh my número God, de dislike Sunny. aumenta. I'm so sorry. I was such an idiot. Inclusive aquele videozinho que eu I'm not editei alone anymore. de Fortnite, que deu trabalho pra Not this caramba time. pra editar no After Effects, no Premiere, Sunny, porque... little baby girl. Ai, meu Deus. I'm Como é que você diz? done. Oh, is that Eu so? tive que pegar a live de 3 horas e meio Let's que encontrar cada minuto que o queijo aprontou. Ai, meu Deus, tem muito aqui, muito menino. Mano, instalei o Fortnite. O Tony começou a jogar Fortnite. Não sei o que eu falei. Todo mundo é Tony, agora todo mundo joga Fortnite. Acho que eu tenho que ir ali naquela luz ali. Não sei. Tchau. Sem problema. Obrigado pela companhia. Até mais. E você jogar. Então, hoje ou amanhã? Vou jogar daqui a pouco. Eu vou morrer. Eu te mato. Ai, meu Deus. Vou morrer. Está tudo preto. Morre. Engano. Você pensou em fazer live e você morre, viu? É assim. Aquele... E o Tony criou polêmica. Mas já joguei na lixeira, jogo ruim. Agora, Tchau. agora mandou dois. Mas talvez é porque você jogou no celular, o Tony. O celular deve ser bem ruimzinho. Né? Eu joguei no celular também, pra falar a verdade mesmo. Deixa eu só fazer uma coisa aqui no Discord, peraí. Meu Deus do céu. O que eu tô pegando são entre tem que comprar skins. No caso, tem que comprar o Battle Pass, que é o passe de batalha. Ai, meu Deus. Aqui eles não sobem. Esse olho vermelho me dá uma agonia, gente. Vocês não têm ideia. Mano, acredito que acordei agora. Eu acordei o quê? 6 da manhã. Eu sempre acordo cedo. E aí, Tony, que shippa pessoal lá no Stranger Things? Como é que você tá achando do Discord? Ai, meu Deus. Sunny, be strong. I'm here to help you. Estão todos em cima agora. Gente, esse jogo tá me deixando muito confuso. O capiroto entra dentro da minha mochila. O jogo é muito difícil. É divertido. Tô 2 horas transmitindo, mas é muito difícil. Como diria a vovó, o fato de ser divertido não quer dizer que não deixe de ser estranho, né? Tá, minha avó não dizia isso, mas faz ponto. Eu acordei todo arranhado porque eu dormi no sofá. Vixe! Mas por que você dormiu no sofá, tô? Sei que você morreu no universo da Marvel, mas. Ai, meu Deus. Tudo azul. Ai, meu Deus. Fiquei preso. Eu acho que isso aqui, na teoria. É meio que o boss. This isn't funny. Worst
Acho que a piroca não caiu de novo. Calma. Agora eu comecei a assistir a nova série na Netflix e acabei desmaiando. YouTube, ele desmaiou de sono, tá? Deixando bem claro. Não estou fazendo ninguém desmaiar. Ah, meu Deus do céu. Ninguém desmaiar. A lot of enemies here. Oh my god. Oh my god. Quero porra. Ele não sobe aqui. Mas a série é boa, recomendo muito. Qualquer série. Ai, meu Deus. Eu vou morrer. Pula, pula, cavalinho. Gente, o que tá faltando pegar aqui agora? Esse jogo é muito estranho. Oh my god, seem like a girl. Like this game is so crazy. Vou mandar uma foto certa porque eu não me desfiz demais. Got it. Just a second, guys. And also, just a sec, Malcolm. Anyway. Tô até gostando do Discord. Sim, a vantagem do Discord é que você tem acesso a, tipo, se comunicar mais rapidamente. Eu até brinco... Ai, meu Deus. Não, não é isso que eu brinco. Eu brinco que o Discord é o novo MSN da galera. Só não sei o que é Kao. Kao é chamado... Brincando com perigo aqui. Cara, mas tem muito inimigo. Like, we have a lot of enemies here. How to disappear? I don't know. Okay, let's... I will try. Oh my gosh, no! Faço ideia. Ok. Será que foi agora? Finally? Mas estou conseguindo mexer tranquilo. É... naquilo, aliás. Já tenho dois amigos. GG. Queijo certamente é um deles. Né? Você e o queijo. I'm so sorry, I didn't see any of this before. I'm so sorry I didn't listen to you. I'll never ban you again. I promise, okay?
Sunny! Oh, Sunny, it's going to be okay. It's going to be okay. Era o irmão dela. Eu tô chocado. Olha esse barco, gente. Mano, jogo Roblox. Mano, jogo meio estranho. Meio estranho? Onde eu faço ligação naquilo? É, eu não jogo Roblox, não. Na verdade, nunca joguei Roblox. Roblox, é. Ah, não consigo entrar no barco. Estranho. Olha esse barco, parece feito de terra. Eu não consigo entrar no barco. Conquista desbloqueada, Sunny. Achievement unlocked, finish level 1. O Blox é um jogo péssimo, eu odeio aquele jogo. Vou trazer da live dele, mas cadê? Tem toda uma cidade fundada, tá? Toda essa parte dark que eu não posso ir. Esse fogo é meio que tipo me direcionando. Ó, tem conquista pra isso também. Viajar com barco, tentar viajar com barco na rede distante. Ah, é só seguir o barco. Cuidado pra não ser Titanic. Mas assisti um vídeo no YouTube, o vídeo é muito antigo, de 2017, lá dá pra ver que o Finn fica rejeitando a Miri, que é a 11. Ela ficava sem graça. Ixi, plano investigativo, tá vendo? Todo mundo é Tony. Capiroto ali. Pra ele pegar na mão, ele rejeitava, mas sabe por quê? I
searching everywhere for you, but instead I found her. Gente, que bicho estranho. Hi. I'm Kay. Leave me alone. I'm trying to vote. Everyone wants something. I have no time for other people's problems. It's not always about you. Typical. Avoiding responsibility like a coward. Now she is your problem. Good. Now, where was I? What's this? Haven't I done enough? If you want help, go to him. At least you didn't eat me. Hi, Chloe. Did you see where the girl went? She was just here. Look what Jack gave me. This is the band I was telling you about. It's their new album. I'm sorry, I have a bit of a headache. I know. Isn't it the best? He is the best. I could kiss him. He's so romantic. Ew, Kay. That's so gross. What, Sunny? You want a kiss too? Ew, no. Wait. Sure, if that's Sunny and me. Idea. I know, I'm surprised by a lot of things he says lately. Tá me mandando vir, sim, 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 sim. Todd é muito investigativo. Tá certo. Mama, I don't get it. Jack is so. Só não vai ter filme da Marvel com Tony tão cedo, né? Your father. But I'm just confused. Capiroto. Jack used Capiroto, to be the most loving man on the planet. But now he. Oh, toda vez que eu tô na água, ele sabe que eu tô aqui. Calma aí. Wait a minute. Okay. Oh, God. So close, foi muito perto isso aqui agora. Claro que vai ter o filme da Viúva Negra, o Tony vai aparecer. Mas assim, vai ser uma aparição rápida, sabe? Tipo, só pra falar. Ele teve ali. Ele é, ó, isso vai ser rápido, sim. E aí, meu povo, minha pova, brasileiros e brasileiras, como que vocês estão? E agora, meu Deus, eu tenho que pular aqui? Eu tô sentindo que eu vou morrer. Ah.
probabilidade disso acontecer é tipo 10/10, sabe? Tipo, só isso, na real. Mas agora eu vou ter que ir porque realmente vou estar ocupado. Sem problema, estou indo. Ai meu Deus. Esse monstro vai me acertar. Como foi depois da estalada? Da estalada? Depois eu volto. Como assim da estalada? Eu acho que, deixa eu ver, deve ter alguma coisa pra trás, não é possível. Oh, Leo. What happened, Leo? Seja leal com a gente. Uma coisa, acho que o som do jogo... Boa noite, aqui é o Jornal do Juan. Acho que agora vai funcionar melhor a minha voz, porque eu baixei um pouco a voz do jogo, tudo bem? Mudei minha voz também. A voz ficou mais séria. Tá bom. Estalar de dedos. Ah, nossa. Eu perdi o foco. Desculpa. Era pra pular aqui mesmo, olha. Como era perto, eu tô com a viúva negra. Tá, e agora? Ah, tá, só continuar. O jogo é muito estranho, gente. Assim, é divertido, mas ele é estranho. Uma hora você tem que pegar garrafa de água, tal, você tem que plantar pombo. É. E Leo, vai ter live de Fortnite mais tarde, tá? Se quiser participar. Talvez. Talvez, não é nada confirmado. Talvez a If entre também. Tá pegando fogo, bicho. Talvez a If entre também. Cara, eu não sabia que tinha fogo aqui, não. Ah, dá pra usar dele pra pular. Eu sabia, gente. Quem não conhece esse jogo, acredite, eu também não conheço. Esse jogo tá gratuito no EA Access e no Origin Access, então só vamos. E lembrando que sem ser essa semana, mas na próxima, eu vou fazer live de Kingdom Hearts 3, tá gratuito no Game Pass. E olha só que legal, o layout do Xbox mudou. Ficou mais elegante, mais organizado. Amém, Jesus. De pé, irmão. Que antes era um negócio muito esquisito. Né, Microsoft? Fala, meu povo. Sigam lá o Leal no YouTube, gente. Em breve, o Leal vai fazer um vlog sem camisa. Então, tipo, não perca essa oportunidade. Calma. Vou pular aqui, provavelmente. Olha o que é aqui. Aí, quando eu pulo, não tem o vento, né? Oh, meu Deus. Está tudo conspirando contra mim. Vamos lá. Pula. Meu Deus do céu. Ah, tem uma garrafa aqui, ó. Pimba. Olha lá, 12 de 39. Mas que sacanagem, quando eu pulo não acontece nada. Era pra pular aqui? Acho que não, né? Não. Depois eu vou configurar esse bot, porque ele tá meio que replicando o que o outro bot tá falando. Então, não tem sentido nenhum. O que eu disse? Calma, ok, eu falei tantas coisas. Com tantas emoções. Esse jogo é estranho, gente. É estranho. Ai, meu Deus. Calma aí, show. Cadê o pombo? Quanto pombo? O que você disse? Agora falei correto, né? Vou escutar um pouco de música. GG. O bot hoje está atacado. Gente, eu nem acredito. Estou transmitindo esse jogo há quase 3 horas. Bizarro. Eu acordo cedo, sábado, quando acordo 6 horas. Pra... Não vai ter ninguém me assistindo, mas eu vou fazer uma live, tipo, 6 da manhã. De um jogo que, tipo, ninguém faz live, praticamente, mas tudo bom. Também que vem bastante gente aqui. Me exaltei um pouco, voltando à programação normal. Ah, não, sim, eu falei que vai ter o... Você vai fazer em breve conteúdo no seu canal. É um vlog sem camisa, sim. Isso já tá no cronograma, já tá no sketch já. Até aí nada de novo, né, Léo? Assim, nada de novo. Ah, meu Deus. I'm not sure I can do this. Já era previsto, já. Enquanto eu tô vivo.
Was that really my mother down there? Ah, meu Deus! Virei pipoca. Tá dando Léo, ficou quieto. Quem cala consente, como diria minha avó. Wait, I recognize this furniture. Is this Papa's office? What happened here? Ok, agora eu tô muito confuso. Tô na cama, quase dormi aqui. Você perdeu a parte? Não, eu tava. Eu meio que travei ali, vocês viram, né? É. Tanto na vida real quanto no jogo. Não, eu tava falando que você vai fazer um vlog sem camisa em breve no YouTube, até aí não tem nada de novidade, né? Vai conseguir bastante inscritos. E até aí tudo bem. Lembrei que tem que fazer algo em casa que não me pediu, sem problemas. De novo. Ok, I'm so confused right now. Eu tô muito confuso o que eu tenho que fazer. Big jump? I don't know. Let me see. I don't know what to do. Ooh, nice. He yeah, that's so right. Angry. No. I need to get myself together. I need to be strong. I
Hey, Ify, Juan, I just woke you are streaming. yeah, that's right. Oh no. Like, I played this game I'm for the sorry, first time. Yeah, it's Major. Weird. I don't. But know I how like, to I really like this game. It is available for free with EA Access or Origin Access subscription, by the way. And in the future, I will play Kingdom Hearts 3. Yeah, I will install right now. Yeah, this game is weird, to be honest. Como você está hoje, Procure? Oh, wait, I asked in Portuguese, no. How are you today? I asked in Portuguese, no. If I give him space, then everything oh my God. Will be fine. Honestly, I'm so confused. Like, this game is remind me The Last Guardian. Oh, PS4. Oh my gosh. I don't know. Wait a minute. I will check the chat. Wait a minute. Oh God. I'm good. I need to dish, but I don't want to help anyone. I don't know. If I do that. Oh, then everything will be great. Still doesn't realize I'm here. Oh gosh. How can they be so close but not listen to each other? Ify, go. Let's go. Oh wait. Oh, the way. Okay. Please. Oh, did you see this game is... Yeah, it's weird. It's pretty weird. Oh, no.
has his dreams. I can encourage him, support him. Oh no. Never be happy with her. Maybe if I found. No! I'm dying? This is too much! I'm dying after this. No! Yeah, this game is a little weird. A little weird? Really? Really? But I don't know. I'm streaming this game like 3 hours. But... yeah, it is weird, but a lot of fun. Yeah, I don't know. But this? What can I even do here? It's too painful. Is there even something for me to learn? Wait, what happened? Oh, again, the Veneza city. Veneza, right, Italian, yeah. How oh my gosh. Wait, if he broke. This is a summer market. I remember now. My parents used to take Sunny and me here all the time. It's where they first Let's met. Let's go. But I don't see Papa anywhere. Wait a minute. Bit rate. Okay. Where are you? Let me see one thing. Okay, I'm back. Ify, everybody. Wait, I mean, I'm back. I don't know. I don't know what happened, to be honest. Anyway, probably it is a bug. Show. Oh, did you see? That's not make sense, but anyway. Veneza, Italia. Chloe. Burning down the, so to the house. Okay. Oh, wait, to house. And who what? Are your new friends? Hi, everyone. Kay, you're back. Oh, my God. Yay! Let's play catch. You're back. Hello. How are you, okay. Human? How do we play? You forgot the rules. You're okay, human? K is getting old. 7 a.m. for me right now. Ooh, nice. Oh, let me see. Where is the notifications? Okay. East Lord, you have to lead us to the glowing shards and then catch them. Let's go. There? Jump. Okay. Come on. Oh, come on. Hello, Siri. I disable... hey. Yeah, Siri. Muhaha. I have a powers. Also, once again, Ify, I am your fan, okay. Collect memories or what? Oh, gotcha. Oh, nice. That's right. Did you sleep? next question, Ify. Next question. Oh, come on. We did it! Come on now, let's explore! We are explorers! Collect memory. No! Oh, my butt. Yeah. Ooh, revenge. What a beautiful market. Not as beautiful as you are. Mama? Papa? Oh, this game's made me... I'm so confused. Oh my god. Vienna, you are so beautiful. Did you know that? I had no idea, Adam. You're such a child. What happened? Yay!
Wait, what? Oh no. Iffy, help me please, Iffy. Oh my gosh. I crash. Oh, also later, not now, or probably now, I don't know. I will play and stream Fortnite without Keijo. Okay, hey, this time. Oh my gosh, that's funny. I'm so confused. I'm so confused, JP. Oh god. Okay, okay. Let me see. Oh my gosh. Let's go, guys. Hyper jump. Okay. Handmade. Let's go. Keijo! Tiny baby socks. Yeah, we have three possibilities to say Keijo, like Keijo or Keijo and Keijo. That's funny. I have no idea what is going on this game. Like, the story about this game is it is okay, but I was just so joking. Confused, to be honest. So funny. Ooh! Oh, did you see the bug? Oh, look at this again. The limitation. Okay, okay. I'm master to find a bug. Right, cheese or Keijo? Okay, that's right. Collect memory. Isn't it too early to be talking about babies? Yeah, this game is interesting, by the way. Not my favorite, but it is interesting. Okay. It's too much for a first date, isn't it? And now. Well. Hey, we miss you. I mean, I don't want children like that, but. You know, someday. Look, sure. I'm sorry. Oh, we have one more. And guys, follow Iffy on Twitch, or if you prefer, just access onesocial.com/Iffy, right? Yeah, go play. And if you don't believe, check out the link number 2, okay? Did you ever play Ori the Blind Forest? Yeah, I played this game the last year. Yeah, it is awesome. I have two Ori on Xbox, but I can't remember the name about another Ori game. Let me see. Yeah, Ori and the Blind Forest and Ori and the Will of the Wisps. Oh, do you play this game before? I never played the Ori and the Will of the Wisps. I play only the Blind Forest. It is a lot of fun. Yeah, I'm a weird, I know. I download this game, but I never play. Yeah, yeah, yeah. I'm confused. Okay, okay, one more, probably. Give me a second. Come and play with us. Nice.
I need to import the command if you don't like the bananas, yeah, from Wrigley Channel. Hurry up. Aren't the Wild Wisps will be released next month. Oh, really? Next month? It's new. Oh. A question, but it is it possible to play right now? Or no? I have no idea. Of course. Time to drink I'm Pepsi. Still carried away. This is such a beautiful day. How about a makeup kiss? Oh, look at the eyes. Yeah, red eyes, very. That's crazy. Okay, Mr. Charmer. Oh my. Glowy? Oh no. There's something wrong. And if it, yesterday you make me laugh all the time, like voodoo dolls, dudes. Oh my god. Calm down, okay? Papa will be here anyway. Oh jeez, you most have a prior or something. Papa, no, exactly, because I have a Xbox Game Pass and probably. You are so tall. She's 4, Adam. 4. Would be available. I don't so know. I don't think it's playable right now. I will check it out later. I will try to open the game. But yeah, probably is impossible to play right now. I don't know. PPF pepperoni pizza. AP. Like pepperoni pizza is my favorite all the time. Let's go to the cafe. I'm starving. Don't fight with me. What is that? Hey, who wants a big chocolate ice cream? Me, Papa, me! Oh, scare me. Too good. Okay. I don't remember that, and I don't want to do it. This is too much. Poor Mama. I need to open Where the door. Now? Are you also friendly? Oh my god, the enemy! Because I think, oh, it is a one person. No, it is an enemy. Jesus. Oh, right, you have Xbox Game Pass. Yeah, I have Xbox Game Pass. And probably, I think probably this game is be available for free. Mama, it's crying. Hey, enemy. Follow me, enemy. Oh my god, that's crazy. And creepy. Let's go. Yeah, this game is, I don't know, I have no definitions. Please love again, Mama. Follow me. Mama, follow me Papa, too, sir. Oh my god, I will die. Papa wanted to play with us. Where is he? Follow me. That's crazy. Oh, don't follow me, okay? Don't follow me, stop! Oh my gosh. That's funny. Is it possible to open the door? No. Hey, how dare to scare me! I can't take this anymore. I have no idea what happened, but let's continue. I have to keep going, okay. Sound good. Oh, no. No, get out of my face. Congratulations. I'm not here. Are you happy now? Oh, no. You again. Just get out of my way. I'm doing you a favor. Collect bottle. Just give up. Ify, help me, please. If I stop now, nothing will ever get better. Water again. But it might get worse. Oh no. I have to try? No. Oh no. Huh.
Oh, scare me again. Oh, just a sec. I need to power on the air conditioner. What's wrong with it? Oh no. Okay, iffy pro. Let's go. Oh, that's not making sense, but anyway. I'm going to do this. I need to... Oh, no problem, BRB, take 10 minutes. Take your time, iffy, no problem. This one is different. Oh my god, this game is so crazy. So far, so good. So far, so good. Oh no. Your parents are unhappy. Leave them alone. What? No. They stayed together because of me. And because of Sunny. In an unhappy marriage. Well, the truth hurts. No. They were happy too. They... They just need to listen and help each other. Kay, you have no right to tell your parents what to do. Children aren't supposed to interfere in their parents' lives. I don't care. I will help them. They just need me to listen. If it worked for Sunny, it will work for them too. I can do this. So, you've made it further than ever before. But Kay, ask yourself, why are you still a monster?
I can fix it. Chloe, you're still tangled up. We can figure this out, okay? I know things have been tough. Guys, unfortunately, I'm gonna go. I'm gonna go right now. And I'll be back later with another game. I hope everybody enjoyed this game. This game is interesting. It's weird sometimes, but it is interesting, by the way. Thank you so much, everybody, to appear and participate in the chat, the like or dislike this video about the stream, of course. That's it. Have a great day, great one, and see you next time. Peace out. Now I explain to everyone in Portuguese. Pessoas do meu Brasil e do mundo, eu vou ter que me ausentar aqui agora um pouco. Depois eu volto com outra live com outro jogo. Eu espero que todo mundo tenha gostado, de verdade mesmo. Muito obrigado pela companhia de todos e por participar no chat. Qualquer coisa, grita ou manda um sinal de fumaça que eu escuto e eu vejo, tá bom? É isso, gente. Obrigado mesmo pela companhia e vejo vocês na próxima. Tchau, tchau.